prazer. Amigo, você quer um 10 real no Pix ou uma caixa misteriosa? Olha. Acabou de sair a caneca do Selenita. Manda 10 reais no Pix, nós precisamos pagar toda essa areia. Joga nos peitos do Vitão esses 10. Fechando o palco Sandbox da Maran. Foi um prazer viver tudo isso com vocês. E se vocês ficarem com saudade, podem reviver tudo no Instagram da Maran, @maranmusicamkt.